Só, então nós anestesiamos, descolamos a gengiva, olha o quanto o dente quebrou. Ó. Então, olha lá o dente, a restauração. Então, nós vamos limpar isso aqui tudo e vamos tentar cimentar ele aqui para o paciente poder trabalhar e tudo mais. E aí a gente depois amadureceu o que nós vamos fazer. Ó. A gente limpa aquilo ali tudo, vai ficar bonitinho. E vamos vir e vamos cimentar para depois nós fazermos uma peça que abrace aquele remanescente ali para ele não fraturar.